Tão pondo água no leite especial, tão pondo soja no leite do tipo B. O que eles querem é fazer o leite render. Tão inventando de pôr mandioca no C. Tão inventando de pôr mandioca no C. Tão inventando de pôr mandioca no C. Justo a mandioca? Essa misturada aí, não sei se vai dar certo não, hein? Até a mandioca no C. O leite puro pra saúde é muito bom. Com essa exploração não tem leite natural. Antigamente dava gosto de beber. Não tinha do B nem C, nem o tal especial. Mas hoje em dia é tudo uma misturada. Já não se vê coalhada, é tudo enganação. Tão inventando de pôr até mandioca. Com leite da mandioca aumentar a produção. Tão pondo água no leite especial, tão pondo soja no leite do tipo B. O que eles querem é fazer o leite render. Tão inventando de pôr mandioca no C. Tão pondo água no leite especial, tão pondo soja no leite do tipo B. O que eles querem é fazer o leite render. Tão inventando de pôr mandioca no C. Ai, tão inventando de pôr mandioca no C. Ui, tão inventando de pôr mandioca no C. No leite C. Uma raridade, não se encontra na cidade, não adianta procurar. Lá na fazenda só quem bebe é o bezerro, porque ele é o primeiro, bem antes de se tirar. A qualidade do leite ficou bem fraca, a culpa não é da vaca, retireiro ou patrão. Tão inventando de pôr até mandioca, com leite da mandioca aumentar a produção. Tão pondo água no leite especial, tão pondo soja no leite do tipo B. O que eles querem é fazer o leite render. Tão inventando de pôr mandioca no C. Tão pondo água no leite especial, tão pondo soja no leite do tipo B. O que eles querem é fazer o leite render. Tão inventando de pôr mandioca no C. Ai, tão inventando de pôr mandioca no C. Tão inventando de pôr mandioca no C.